Boa tarde, colegas vereadores, internautas, funcionários dessa Casa de Leis. Estamos aqui hoje, basicamente, nesta data, tratando novamente da questão da saúde. Eu já sou um tanto quanto mais categórico, o vereador Zé Cirineu compactua com sua fala, da vereadora Mirelle, acho que de todos os vereadores também tem o mesmo posicionamento. E digo que a saúde não é um problema em Guaíra, de repente. É um problema a nível de Estado, a nível de Brasil. Que, através dos telejornais, a gente vê que a situação ela é complicada em todos os lugares. E, neste domingo, eu tive a felicidade de estar junto com a Rosângela, que é servidora da área de saúde, e ela estava mostrando para mim, no domingo, o movimento que estava na UPA através da rede social. As câmeras que ela tem no celular dela, a gente estava acompanhando. Realmente é um problema. Acredito, vereador Zé Cirineu, que fizemos a nossa parte há poucos dias atrás, ouvindo, né, uma equipe da saúde, acho que o doutor Luiz Rogério, se não me engano, diretor da UPA, né, vereador Claudemir, o qual esteve fazendo uma explanação aqui nessa Casa de Leis. Eu acho o seguinte, que acho que nós tínhamos que nos reunirmos e ver se existe uma maneira diferenciada de atender isso aí. Não a UPA especificamente, porque segundo até onde eu entendo, a gente vai conversar, segundo o nosso nobre vereador também, tem falado aqui que a UPA ela é urgência e emergência. E acaba sendo, final de semana, principalmente, um pronto-socorro, vamos dizer assim. Que todas as pessoas que estão com problemas acabam caindo tudo na UPA. Eu não sei se é uma ideia ou se pode, mas existem as UBSs nos bairros, o qual o vereador se pronunciou, que eu tive a felicidade de acompanhar a entrega de todas, uma obra assim, muito boa, não bonita, mas uma obra funcional. Não sei de que forma pode descentralizar isso daí. É complicado a questão de médico, é complicado quantos médicos atendem. Não estamos aqui para criticar, de repente, o secretário, o diretor, ou, enfim, falar que a nossa saúde não atende ninguém. De certa forma, atende, porque nós também temos pessoas que vão à rede social e que elogiam o trabalho da saúde porque, de repente, foi atendido. Eu mesmo falo de moradores do meu distrito que estiveram na UPA, se eu não me engano, no sexta-feira, não posso prever assim, a data exata, chegou 6:30 da tarde e foi a ser atendida 22:00 da noite. Então, não sei o porquê tanto demora, a gente entende a justificativa, existe dois médicos que um tem que fazer o seu horário de descanso e assim sucessivamente. Mas nós temos que buscar uma maneira de resolver, que a população venha a sofrer menos, dessa forma. Mas também tem, assim, até a contrapartida que o vereador Santos sempre coloca aqui. Hoje nós estamos pegando a questão da dengue, que é um problema sério. Tive também, há poucos dias, semana passada, meu filho com uma semana em casa com dengue. É complicado, né? Mas também ouço o vereador Sandro dizer aqui que as pessoas não contribuem para que esse mosquito aí venha desenvolver menos, né? Porque as pessoas, de certa forma, não vamos generalizar, mas também não tomam os cuidados necessários. A questão da Covid, vereador Zé Cirineu, conversamos há poucos momentos aí, a coisa está aumentando a cada dia no nosso município. Temos que conviver com essa situação? Teremos que conviver, não tem como a gente parar hoje. Mas se nós não tomarmos os nossos cuidados necessários, a tendência é piorar cada vez mais. Quem sabe aí até vir o gestor Covid vir decretar até questão de horário, vão voltar a fechar comércio, acho que é uma loucura isso daí. Mas a gente não se cuida. Então fica aqui, né, o meu apelo à Secretaria de Saúde, a todos envolvidos, de que forma podemos resolver isso daí? Como eu digo nas inaugurações que eu fui aí, ou entregas dessas obras, não adianta prefeito, vereadores, enfim, buscar todos os recursos que buscam lá fora, encher a cidade de UBSs, da construção da melhor qualidade possível, e nós não temos atendimento. Não vejo. Oliveira Castro, nosso distrito agora há pouco dia, foi entregue, revitalizado
a UBS lá, arrumando mais espaço. Então, o atendimento acho que tem que ser melhor. E como a vereadora Mileri disse, que eu digo sempre aqui, o dia que eu me enjoar de ser vereador, de estar nessa casa de leis, vereador Givanildo e todos os colegas vereadores, eu vou pedir a conta. O dia que eu não estiver servindo mais, vou sair daqui. Quero cumprir meu mandato. Mas achar que não está funcionando, vamos sair. Ninguém é obrigado a ficar aqui. Nós somos eleitos, mas obrigados a cumprir o nosso mandato não somos. Então fica aqui o meu apelo aí também em relação à saúde pública. Mas quero aqui falar de coisa boa, o qual o vereador Givanildo, o vereador Sandro, o vereador Beto e outros vereadores, vereadora Karina, que naquele tumulto de gente que eu visualizei lá no Maracaju dos Gaúchos, muita gente, né? Uma festa maravilhosa, uma festa estrondosa, vamos dizer assim, só tenho que parabenizar, né? Não só a pessoa do Silvanir Rossetti, mas todos os moradores daquela vila, todos os moradores de Maracaju dos Gaúchos, pela belíssima festa que proporcionaram, não a nós guairenses, mas a nossa região, né, vereador Beto? Tinha gente tudo quanto é lado lá. Então, fica aqui meu agradecimento à comunidade Maracaju dos Gaúchos e que, como disse, né, futuramente temos que ampliar aquele parque lá para exposição, né, vereador? Porque são, acho que 30 empresas aproximadamente que estavam expondo lá. Então, mais uma vez, parabéns. Muito obrigado. Se necessário for, volto nos 5 minutos.